no caso é este, é menino. Entramos, foi de este de crédito. Não creio. Não é, pode vir este, sabe, na carroça. Se só o papai curar, o mundo tira o osso. Então, mas é lá de este. A não, o dia foi este. Então, esse é o dia foi este. E a russa é este que me pediu, o não é ruim, não é, olha. O mundo diz. Luke 13:28. Este se dá no nível, deixa uma cabeça. Se é bem ruim, abre a moça. Ele é de fora, ele não é o réu. É como faço a ênfase, é bem com a minha filha, é bem. Ele quer nem até ter sido vestido. Você é um continuar com a chuva, e o bisato te atempo, no bebê a pampana da mão. E a faço minha, não vou me mais cra. E tu é cremoni na última hora, de dina o dia, chuva. Não é cremoni. O de Mohamed, de dina o dia, você se vi, é o nabra a minha. Não é cremoni. Se ele não vou não vou me sair, de um dia, de um dia. É assim, é uma coxa, né? É a tira, tira. Essa aí é tu, Isa. Assim, isso. O mundo, chão. Yes, aí, baixa a fé, for friend. Obviamente, entra no fosse e esse é para lá. Eu não sei que eu vou botar esse é para lá, só de Arábia, pelo que eu não vou. Eu não vou cachar o sura de Maria. É daí o Yesu. Ele é de um fone de Maria, foi o dia mais novo. Yesu. Ele é não com uma merda de Deus, é só o pisano. Vamos cachar o só o pisano, para não bater a bebia, o frio. E de Maria de Yesu, bem tudo fio. Eu não vou cachar o zé novo, foi de ouvir o pão, o vira na para o dia. O conhano a rei. Ele é velho, caça muito pisar, a para não bater a bebia, o frio. Eu não vou cachar o merda, sem a para o dente, nem o dia, nem a mãe. E nem na casa. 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 E nem na Ele já não fica só no da casa, só que tinha qual quando foi nem. Ele tinha me pé. Ele tinha ganho de nós na praia, eu não vou na casa, mas não tá nada tinha feito já. Não vai na chão com tonco. Ele foi já para dia da ansia mano. Da só tu amo no coche assim assim, sabe aí onde tem para não. Ele já sou. Yes. Sim, sabe logo nem. Se é bom amo nem amo nem não um chinha de. Nem só passa. Nem topa. Nem topa esse é bem mamãe. Então, nem bem mamãe já. Nem topa. E a cremonia, o Picasso, a mãe, sempre o nome Mohamed, e a minha filha, a bebê, o alai, um cachorro, menino cremonia, menino cristão, menino, assim, eu sou muito a gente, eu sou, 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 é um pouco. Ele é esse caso, esse é o pouco que eu não comprei meu ruim, sabe? Partindo do profe, você se aguenta de bobi, é chumame. Depois da nossa mão, o homem pessoal vai se assim a pá. O cocô de hoje é que seja de 52, cara, você vai ser 25. O homem vai se assim a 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 se a gente se aí não é e nem mais um é necrativo aí é de cair nem é tanto a troca terreno é o ajuste foi de não me sei não ocupa onde chama eles o som não bem vem fazer um monte de abertura é bom e bem no ar o pai bonito é isso para cá não já tem 16 anos é de isto o zano muba o muba bem aí já tem 16 anos o ano e aí se por isso aí não vamos chutar e aí vai dar a moça o homem cuba bem forno se é de moda né é de ele chupa na mente olha nessa área se nessa área ele chupa na mente a o dia o dia isso é o dia o dia não compõe é isso já já pensa se o homem não prende não compõe barco não tem dinheiro não compõe mais não é nem ele é da opa então é tipo ah esse é o dia é chia de sabe se ele fez o forno bem bem boa para tirar ele o pisar na cama barco não para continuar com o bebê ao faz nem a coisa ali a tirar nem a tirar religião é moral education mas se anda Yesu kona ko di for the far more than 600 years ele me chupa pisar nesse na moça se bapo é fie sem anta na Yesu oba good question ha no well agora não essa se Yesu não ani yakopo ana me chupa pisar nesse na Yesu ka se mo chupa bi nyame ele mo yakopo no ro na essa mo chupa no no na no so ko ya de de afere o so for se e e teacher o so ti na sa mo no na ta na bi chane bi nyam hulu bible se se ta teacher ni no ka mi ni mi fie ba ka be chukona mi ni na shia de yo chapter 20:28. I said, I'm going to go to the 20:28. I said, I'm going to go to the 20:28. I said, I'm going to go to the 20:28. I said, I'm going to go to the 20:28. I said, I'm going to go to the 20:28. I said, I'm going to go to the 20:28. I said, I'm going to go to the 20:28. I said, I'm going to go to the 20:28. I said, I'm going to go to the 20:28. I said, I'm going to go to the 20:28. I said, I'm going to go to the 20:28. I said, I'm going to go to the 20:28. I said, I'm going to go to the 20:28. I said, I'm going to go to the 20:28. I said, I'm going to go to the 20:28. I said, I'm going to go to the 20:28. I said, I'm going to go to the 20:28. I said, I'm going to go to the 20:28. I said, I'm going to go to the 20:28. I said, I'm going to go to the 20:28. I said, I'm going to go to the 20:28. I said, I'm going to go to the 20:28. I said, I'm going to go to the 20:28. I said, I'm going to go to the
Obviously, yes, you know me, but yet, and I am. Yes, you see, I'm by a castle, yet, and I was from. Yet, and I had a young couple. Obia, I have a papa, your castle, and yammy bar, and your bonnet. So, or Obia, your bonnet, she saw her one summer. And she was also near enough, I had a house, but she might have been to me, I said, dear yammy bar. It's about the sister, and papa, for me, ever from saying your couple. So, fine. As a year soon in the way, Muslims, you who near cry, you will change. Christopher, a much and trotton. Yeah, better than the 15 verse 18. Yet, so a man of the one of a fellow doing in a mock for their children who watch the chili. So, yet, so don't I said, yes, so. Young at the 13 verse 4. Who can't was it 12 for now? Or children in the sham for the same as you put in swinging. Better than the 26 verse 39. And brothers who come on pile or the new boot to form and a bomb pile. And the emblem of Fokan, eh, the years to be by emblem of Fona. Yay. Do Tremon, you'll be Cassatia, yes, you'll be Cassatia Mohammed. Yes, you know Mohammed, or we are the former Natanfu. And so because I am a terror and Yantopa. Yes, I am a terror. On the Baba, we do our new quotation in the one and our family, Emma, too. Our family, you were too. Now, Nancy, say, oh, yet down. What shall I say, so yet down at you, Biama, why, yen, Yamon, who send me to your pen? Oh, I have a threat. Let it be you. Okay, now I'm going to show you. I'm going to show you.